Você acompanha Jornal da Rede Alesp. E o Jornal da Rede Alesp está de volta. Seguimos com mais informações aqui do Legislativo Paulista nesta quarta-feira. E vamos falar agora sobre mais uma palestra no Instituto do Legislativo Paulista com o tema Planejamento Estratégico de Marketing Digital para Mandatos Eletivos. Sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com Gilmar Arruda. Ele é palestrante e estrategista de marketing político e eleitoral. Boa tarde, Gilmar. Seja bem-vindo ao Jornal da Rede Alesp. Tudo bem com você? Muito boa tarde, está tudo bem comigo, espero que com vocês aí também. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, Gilmar. Eu gostaria que você falasse um pouco aí da sua palestra, né, que vai acontecer no Instituto do Legislativo Paulista. Perfeitamente. Bom, hoje a gente sabe que as pessoas estão conectadas às redes sociais e elas buscam obter informações acerca dos mandatários, né, dos votos que elas deram nas últimas eleições, para acompanhar o trabalho que esses políticos estão fazendo. Então, as redes sociais elas se transformaram numa ferramenta de trabalho dos mandatários, sejam eles políticos que representam a sociedade no legislativo ou no executivo. Então, é muito importante que toda essa classe possa organizar a maneira como vão se conectar com esses eleitores, esses cidadãos, que, como eu disse, estão ansiosos ali para não só apenas acompanhar o trabalho, mas mais do que isso, ver se o que eles prometeram na campanha e se as demandas que eles têm, sejam municipais, nível estadual ou federal, estão sendo atendidas. Então, essa palestra tem como objetivo ensinar algumas técnicas, né, de como toda essa classe política pode organizar para se comunicar com essas pessoas que eles estão representando. Você acha que com a evolução da tecnologia, você acha que cada vez mais as pessoas têm procurado se aperfeiçoar no tema, mas cada vez mais também é necessário a qualificação neste tema tão essencial? Não tem dúvida alguma. A iniciativa que não apenas eu, mas outros profissionais da área da comunicação, da estratégia, do marketing, tem de levar conhecimento a esse público de assessores, os mandatários, né, e profissionais que também querem ingressar na área, porque hoje é um mercado que está bem aquecido, é fundamental, já que estamos falando de nova linguagem, apesar de todos nós termos um celular e de alguma forma nos conectarmos, né, com aquelas pessoas que nós ansiamos, sejam políticos, celebridades, parentes, temos técnicas específicas, né, que você precisa seguir. Por exemplo, esse post que eu vou fazer vai engajar ou não vai? Será que esse post aqui eu tenho que usar uma foto ou vou fazer um vídeo? Se for um vídeo, qual é o tempo que ele precisa ter? Qual é a linguagem que eu vou usar para conseguir estabelecer uma conexão com aquele cidadão? Legal. Ô, Gilmar, é importante a gente explicar como faz para se inscrever na palestra que você vai ministrar aqui na Assembleia Legislativa. É gratuito. Faça o convite aí para o nosso telespectador. Perfeito. Quero convidar todos aqueles que têm interesse primeiro, né, caso trabalhem com funcionalismo público, com mandatos eletivos ou estudantes que queiram se aprofundar na temática marketing, política, estratégia, redes sociais, que acessem o site da Alesp e ali tem toda uma parte de cursos onde vocês vão encontrar diversas opções, dentre as quais essa palestra que nós estamos falando aqui, que é o Planejamento Estratégico de Marketing Digital para Mandatos Eletivos. Tudo lá no site da Alesp. Só jogar no Google lá que certamente vai vir o link ali para a inscrição da palestra. Gilmar, e lógico, o ELP ele emite um certificado. Agora, eu gostaria que você deixasse, né, para o nosso telespectador, para encerrar, né, faça o convite do que ele vai poder ver na sua palestra no Instituto Legislativo Paulista. Faça aí um briefing. Perfeito. Bom, nessa palestra nós vamos então abordar como montar um diagnóstico
de marketing digital para que você possa determinar objetivos, né? Então, o diagnóstico ele passa pela compreensão da construção da estratégia, não é? Que diz respeito ao mandato que aquele determinado político ocupa, seja ele do legislativo ou do executivo, ter a compreensão de quem são os públicos que você vai ter que se conectar, né? Porque na comunicação nós direcionamos a mensagem para diversos públicos e não apenas um. Construção da linguagem, toda uma estratégia de construção de conteúdo. Eu dei um exemplo aqui, se você vai fazer um simples post, será que eu vou usar uma foto, um vídeo? Qual é o texto que eu vou escrever? Não é? Se eu vou impulsionar ou não? Então, todas as disciplinas elementares da comunicação digital nós vamos abordar dentro dessa palestra. Agora eu vou ainda aproveitar a sua presença aqui, né, em tempos de fake news, em tempos aí de tanta polêmica em relação a isso, como o marketing digital e o planejamento estratégico pode ajudar aí para que os próprios candidatos e os mandatos também não caiam em situações como essa? É uma excelente pergunta, né? Porque a gente vive hoje num ambiente muito polarizado e que um dos ingredientes para que ele continue polarizado é a construção de narrativas que elas não correspondem à verdade. Então, o ideal é que dentro dessa construção de estratégia de comunicação tenha um estoque de informações acerca do trabalho que aquele mandatário desenvolve. Então, se alguém vem e tenta desdizer algo que não é verdade, você precisa automaticamente acionar a sua base de contato que você tem nas redes sociais, no WhatsApp, e direcionar essas pessoas para aquele ponto de contato, que é um canal onde tem a versão que é a versão verdadeira. Então, sempre construir conteúdos positivos, propositivos, e disseminar esses conteúdos dentro desses diversos pontos de contato. Essa é uma das formas de se combater a fake news. Além, óbvio, de ter, não é, a depender de quem é ali o político, uma narrativa de sempre ir contra as fake news. Então, fazer uma campanha educativa mesmo, né? Agora, você acredita hoje que as redes sociais é a maior ferramenta de divulgação? Você acha que realmente já substituiu o modelo tradicional ou ainda não, ainda existe uma mescla, ou esse filão das redes sociais é para poucos? Como é que funciona isso? Gilmar, você nos ouve? Um pequeno probleminha técnico com o nosso convidado, você segue aqui com o Jornal da Rede Alesp desta quarta-feira e nós temos aí mais informações, mais notícias para você que nos acompanha nesse jornal. E, por enquanto, né, não temos contato com o nosso entrevistado, mas já fica aí o convite para a palestra do Instituto do Legislativo Paulista sobre Planejamento Estratégico e Marketing Digital de mandato. E a repórter Melissa Araújo traz os destaques da reunião da Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento da Assembleia Legislativa realizada em ambiente virtual. Vamos acompanhar. A Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento, CFOP, se reuniu em ambiente virtual para a 12ª reunião extraordinária. Os deputados membros da comissão fizeram análise e votação de 14 projetos. As propostas trataram da área da saúde, assistência social, educação, entre outros. Todos os projetos foram aprovados. Projeto de Lei 716 de 2016, o deputado Luiz Fernando Teixeira Ferreira, obriga o Estado a manter ou estabelecer convênio com empresas privadas dentro de territórios de locais de grande circulação no Estado, no sentido de veicular fotos e informações sobre pessoas desaparecidas em suas páginas da internet, bem como divulgando imagens desaparecidas em seus telões antes do início de eventos sobre sua organização. A deputada doutora Damares foi a relatora e deu seu parecer favorável ao projeto e à emenda da Comissão de Constituição e Justiça e Redação.
em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. As senhoras deputadas, senhores deputados que foram favoráveis, primeiro que se encontram, aprovado. O presidente da comissão, deputado Gilmaci Santos, do Republicanos, anunciou a relatoria da Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO. Um dos projetos mais importantes desse semestre ficará sob responsabilidade da única mulher da comissão, a deputada doutora Damaris Moura, do PSDB. Nossa relatora será a única mulher dessa comissão. Parabéns, parabéns, me contempla. É da ordem. Ela vai contemplar todos. Doutora Damaris, será parabéns. Eu queria agradecer, presidente, a honra da indicação. Eu quero, claro, oferecer o meu melhor para realizar essa incumbência que o senhor me confia. E a palavra realmente é de gratidão pelo reconhecimento, não é? E pela oportunidade que o senhor me dá. Muito obrigada. Obrigada aos colegas também. Os demais parlamentares saudaram a escolha do presidente da comissão e parabenizaram a deputada doutora Damaris Moura. Cumprimentar o presidente pela condução dos trabalhos e cumprimentar de forma especial a indicação da deputada doutora Damaris como a relatora da LDO. Parabéns. Cumprimentar aí a excelentíssima deputada Damaris por tocar o LDO para nós. Muito obrigado. De acordo com a Constituição do Estado, o primeiro semestre legislativo só pode ser concluído após a votação da LDO. No projeto é preciso constar todas as prioridades do Estado para o ano seguinte, bem como elencar os recursos estimados para cada área. No debate de redação final da LDO também são incluídas as indicações de emendas parlamentares. Aí você acompanhou a reportagem da Melissa Araújo. E prédios fechados, pesquisas interrompidas, suspensão de aulas presenciais e até mesmo as aulas remotas em risco. Esse é o cenário explícito de 30 das 69 universidades federais do Brasil diante da escassez de investimentos e de verbas, mesmo que o todo o orçamento previsto para este ano seja liberado, o que ainda não aconteceu. A lista de 44% das instituições federais defasadas inclui o UFRJ, o UFF, o UFMA, o UFBA, o UFPE, o UFABC e o UFES. Nos últimos 12 meses, o orçamento das universidades públicas foi cortado em R$5,6 bilhões para R$4,3 bilhões. Os reitores dessas universidades federais pedem que os valores sejam recompostos de acordo com os repasses e investimentos até o ano passado. E membros da Comissão de Educação e Cultura votaram a pauta com 28 itens na quarta reunião que aconteceu em ambiente virtual. Nós vamos acompanhar. O primeiro item da pauta foi aprovado, o projeto de lei 148 de 2017, de autoria do ex-deputado Cezinha de Madureira, que altera a redação do artigo 3º da lei 10.247 de 1968, que dispõe sobre a composição do Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico, Arqueológico, Artístico e Turístico do Estado, com DEPAT. Sou favorável, né, na forma de substitutivo, conforme for apresentado, entender que é necessário, né, que todo o patrimônio histórico, arqueológico, né, ele vá para o CONDEFAT. Eu acho que isso foi uma conquista, né, bastante importante. É interessante como essas coisas passam batida aqui na Comissão de Educação e Cultura, senhor presidente, e parece que assim, é sempre uma coisa, né, secundária, e não é. Porque isso constitui o patrimônio histórico de uma cidade, de um estado, de um país, é identidade, né, cultural. Muito pouco, né, se fala de cultura nessa comissão. Você, que é, se não, né, o ícone dela, todos nós somos, mas você, porque produz claramente cultura através da música, sobretudo o samba, né, a marca da nossa querida Alessi.
O requerimento de autoria da ex-deputada Beth Saão pede a convocação da diretoria da Escola Estadual Germano Benacazzi Maestro, situada no município de Americana, para prestar esclarecimentos sobre a decisão que obrigou um aluno sem uniforme a usar uma camiseta da instituição com a palavra empréstimo nas costas durante o horário letivo. Foi rejeitado depois da discussão dos deputados. Tem discutido desde o ano passado, desde o primeiro biênio aí da nossa legislatura, que os pedidos de convocação talvez seja uma forma exagerada de fazer um convite para pessoas que podem vir até a Comissão de Educação prestar alguma fala, alguma explicação sobre algum ocorrido. Eu acredito que se esse requerimento fosse por um convite, seria muito bem recebido, assim, pela minha, eu vou estar contrário, assim como eu voto para todas as convocações. Então, é só para manifestar meu ponto de vista, presidente. Obrigado. Os itens de 17 a 28 eram para a ciência e os demais receberam pedido de vista. Eu considero que todos os deputados e deputadas têm ciência dos itens 17 e 18 dessa pauta. Agradeço a presença de todos e todas, a paciência que tiveram todos e todas com este presidente novato. E, nada mais havendo a tratar, está encerrada essa reunião. Está aí, você acompanhou mais uma reportagem no Jornal da Rede Alesp. Agora vamos de mais entrevistas. Vamos falar sobre o Dia Nacional de Imunização. O Dia Nacional de Imunização tem como objetivo chamar a atenção para a importância das vacinas, tanto para o indivíduo como para a saúde coletiva. Manter a vacinação em dia, mesmo na fase adulta, é um dos melhores métodos para evitar doenças e infecções. Sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o Dr. Renato Kifuri. Ele é diretor da Sociedade Brasileira de Imunizações. Doutor, seja muito bem-vindo ao Jornal da Rede Alesp. Muito obrigado aí por aceitar o nosso convite. É sempre um prazer, Guga. Boa tarde aí a você e todos que nos acompanham. Legal, doutor. É um tema bastante discutido hoje em dia, né? E com a vacina, né? Com a imunização da Covid, se tornou até objeto do desejo de todos nós, né? Estar vacinados. Mas eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho, porque não é a realidade em relação a outras vacinas, como a vacina da gripe, que às vezes a campanha ela não alavanca com muita rapidez. Então, eu gostaria que o senhor começasse falando da importância da imunização num momento como esse que nós vivemos. Olha, acho que a Covid tem trazido para todos nós, né, a valorização, o reconhecimento do que as vacinas são capazes. Nós estamos aí vivenciando a falta que faz uma vacina e às vezes nem nos damos conta que nós já estamos livres de sarampo, de tuberculose, de coqueluche, de paralisia infantil, graças exatamente a esses extensos programas de vacinação que foram promovidos aqui no país desde a década de 70, na criação do Programa Nacional de Imunizações. Então, a gente acaba relaxando nas medidas preventivas, inclusive, porque não nos sentimos mais ameaçados. As coberturas vacinais, não só aqui no Brasil, mas em diversas partes do mundo, uma vez que as doenças desaparecem, elas tendem a cair. Por mais paradoxal que possa ser, o próprio sucesso que as vacinas fazem faz com que as pessoas não se preocupem mais, não se sintam mais ameaçadas e, com isso, a procura, o incentivo à vacinação cai. Mas é importante nós fizermos isso, viu, Guga? Porque se nós relaxarmos, se não vacinarmos, o risco dessas doenças voltarem é real. O sarampo está aí, retornou em 2018 para nos mostrar isso. Agora, doutor, importantíssimo esse alerta, né? Agora eu gostaria de uma explicação, até para a gente poder elucidar de forma didática para o nosso telespectador. Vamos pegar como exemplo a vacina da Covid, mas a vacina da gripe também tem esse fator que você toma a vacina, você não está imunizado na hora que você toma.
demora um tempo de resposta imunológica, né? Gostaria que o senhor explicasse esse processo, até para o telespectador entender, porque às vezes é como o senhor falou, a pessoa, principalmente no caso da Covid, que nós temos que tomar todos esses cuidados, né? Uso de máscara, distanciamento e também álcool gel, a pessoa às vezes não entende. Toma vacina e acha que já está imunizado e o processo não é assim, o que tem combinado em muita gente no hospital com a Covid-19, mesmo vacinado, né, doutor? É, isso é verdade. Na Covid ainda, Guga, nós temos um outro fator, que é uma vacinação em duas doses, né? Nós não temos uma única dose. Nós estamos acostumados aqui culturalmente a fazer campanhas como a de gripe, de febre amarela, do sarampo, uma vacina em uma dose. Então, o indivíduo comparece à unidade de saúde, toma a vacina e acabou. Com a Covid, não. Ele vai precisar voltar mais uma vez. Isso não é um reforço. O esquema se completa, a proteção só se dá se ele tiver duas doses. Então, para aqueles que tomaram a primeira dose e não voltaram, fica aqui um recado, uma chamada. Nós temos muita gente que não compareceu. Esse abandono está muito grande. E mesmo depois da primeira ou da segunda dose, o organismo nosso precisa de um tempo para que esse estímulo da vacina leve a uma produção robusta de anticorpos, né? De uma defesa das nossas células, daquela imunidade natural. Tudo isso leva um tempo para essa imunidade ser construída. E nesse momento que a gente está vivenciando tantos casos, o Brasil registra ainda 50, 60 mil casos por dia. Isso significa muita gente se infectando, muitos vírus circulando. Então, falhas vacinais sempre ocorrem, com qualquer vacina. Nenhuma vacina é 100% eficaz. Mas, sei lá, vai proteger 90%, 95% das vezes. Esses 5% de 50 mil casos novos por dia, nós vamos ter um monte de casos invacinados. Por isso que é importante continuar se cuidando, tendo distanciamento, usando máscara, porque você, mesmo vacinado, pode existir uma falha vacinal. E com tanto caso ocorrendo, o risco seu aumenta. E mais do que isso, né? As vacinas não previnem transmissão. Então, você mesmo vacinado, você pode transmitir para outra pessoa. Então, é mais do que um ato de individual, é uma proteção, é um pacto coletivo que a gente tem que ter. Agora, doutor, ainda dentro disso, né? A pessoa, ela toma a vacina e, por exemplo, um tempo depois ela tem uma infecção, por exemplo, vamos usar de novo o exemplo do coronavírus. Os anticorpos da vacina, eles vão agir um pouco nessa infecção, parcialmente, ou não? Como é que funciona isso? Exatamente. Você tocou num ponto muito importante que eu esqueci de comentar. Aqueles indivíduos que acabam adquirindo a doença, mesmo vacinados, a tendência é ter uma doença muito mais leve. Essa proteção gerada pela vacina atenua a doença. Então, quando você tem um sarampo e tomou vacina, a vacina falhou, esse sarampo vem leve. Quando você tem uma catapora, essa catapora, você tomou a vacina e ainda teve a catapora, essa catapora vem muito mais leve. Com a gripe é a mesma coisa e com a Covid não é diferente. Então, a chance de você adoecer é muito pequena. E, eventualmente, quando isso acontece, o risco de você ter uma doença mais grave é muito menor, porque essa vacinação já lhe conferiu algum grau de proteção. Às vezes, não o suficiente para evitar que você adoeça, mas certamente para evitar que você agrave. Agora, doutor, outro fator importante, o senhor explicou, né? A vacina de duas doses, no caso da Covid, o senhor explicou que é um esquema vacinal. É a mesma coisa quando se fala, por exemplo, de vacinas da meningite, por exemplo, que tem um reforço. No caso da Covid-19, é chamado o reforço, o termo técnico, ou é diferente? O reforço é diferente das duas doses do coronavírus? É diferente, tecnicamente é diferente. Quando você tem uma vacina, por exemplo, do tétano, que você tomou lá as suas três doses, você precisa fazer um reforço a cada 10 anos, porque a proteção induzida por aquele esquema inicial, ele se perde com o tempo. Então, passa 10 anos, você precisa de um reforço. A meningite passa 5 anos, você precisa de um reforço. Aqui não, nós não estamos falando de dose de reforço. Você já ficou protegido e perdeu a proteção com o passar do tempo. Aqui é o esquema completo, o esquema inicial, o esquema básico de proteção é de duas doses. Uma dose não vai entregar aquela proteção prometida pelos estudos. Então, é muito importante completar o esquema. É um esquema de duas doses, não uma dose mais um reforço. É um esquema de duas doses. Parece bobagem, mas muita gente entende que já está protegido com a primeira dose e o reforço parece algo dispensável, quando na verdade não é. É crucial para a proteção. Importante, doutor. Inclusive, né, conforme aí o senhor
que é um estudioso na área. Como é que você vê esse cenário da Covid-19? Será que nós vamos, como a gripe, ter que tomar vacina todos os anos? Como é que você vê a pessoa que toma as duas doses de vacina? Ela, eu sei que depende de muitos estudos ainda, sem dúvida nenhuma, mas ela tem essa imunidade por um ano, por menos tempo? O que, que a ciência já disse em relação a isso? Nós temos ainda muito pouco tempo de vacinação, né? Nós temos os primeiros indivíduos fora dos estudos vacinados em termos populacionais desde dezembro, janeiro praticamente. Esses indivíduos vacinados há 6 meses, eles continuam protegidos. Nós vamos precisar acompanhar por mais tempo para saber qual é a duração conferida por essas vacinas. E mais do que isso, pelas diferentes vacinas, eventualmente uma vacina pode durar mais tempo do que outra. Então, esses estudos estão acontecendo, esses indivíduos vacinados estão sendo acompanhados para a gente ter certeza de qual é o tempo de duração da proteção. Agora, tem um outro fator que é muito importante e pode ser determinante na necessidade de revacinação, é a questão das variantes, né? Se nós tivermos o surgimento de uma variante do coronavírus, um coronavírus todo diferente, cujas vacinas ainda não serão mais capazes de proteger contra essa variante, nós vamos precisar revacinar todo mundo, mesmo que a proteção contra aquele antigo coronavírus se mantenha. Então, são esses dois fatores que vão ser decisivos na indicação da revacinação: a duração da proteção conferida pelas vacinas e o surgimento de variantes que eventualmente escape dessas vacinas que a gente tem usado. A ciência está muito debruçada e muito interessada sobre esses dois temas, que em breve a gente deve ter algumas notícias aí, vamos aguardar. Agora, doutor, principalmente no caso do coronavírus, eu acho que primeiro tem que ser combatido, né? E eu acho que a ciência caminha para isso, ao índice de mortalidade pela doença. O senhor vê, de repente, com quantos por cento da população vacinada diminua principalmente o número aí de casos que levem à morte, não dependendo, às vezes, com casos leves, continuam tendo como em alguns outros países, né? Então depende da população, depende principalmente do nível de circulação e depende da vacina utilizada. As vacinas de RNA, a vacina da Pfizer e da Moderna, mostraram ali em Israel e no Reino Unido reduções de 94%, 95% da hospitalização. A vacina da AstraZeneca mostrou mesmos dados parecidos, 85% no Reino Unido. A vacina Coronavac no Chile reduziu em 80% hospitalizações e mortes entre os vacinados, e no Uruguai também, acima de 80%. Então, as formas graves, o que essas três vacinas que nós temos em comum aqui no Brasil, a Coronavac, a Pfizer e a vacina de Oxford, essas três vacinas, se há uma coisa em comum entre as três, é a sua segurança. Ambas, as três, podem dar eventualmente dor, febre, mas são efeitos colaterais leves e transitórios, e as três são excelentes na prevenção de formas graves da doença. Dificilmente alguém com duas doses, passado ali o período, 2 semanas após a segunda dose, vai ter forma grave da Covid-19. Isso pode acontecer, como eu disse, falha vacinal vai ser esporádico, mas o número de mortes, o número de hospitalizações prevenidas é infinitamente superior a eventualmente uma ou outra falha vacinal que possa acontecer. Dr. Renato Kfouri, quero agradecer a sua participação no Jornal da Rede Alesp de hoje. Muito obrigado, viu, doutor? Eu que agradeço, Guga, é sempre um prazer falar com vocês. Um grande abraço a você e a sua equipe. Este foi o doutor Renato Kfouri, que é presidente da Sociedade Brasileira de Imunização. E este é o Jornal da Rede Alesp, está chegando o Tribuna Virtual. Eu chamo aqui a Tayana Conrat, que chega com o Tribuna Virtual desta quarta-feira. Tudo bem, Tayana? Tudo bem. Boa tarde, Guga. Boa tarde aos telespectadores aqui da Rede Alesp. É isso mesmo, Guga. Já, dentro de instantes, a gente tem aqui o Tribuna Virtual, né? Certo. Tribuna Virtual, o espaço onde os deputados aí conversam com a população sobre tudo o que está acontecendo por aqui, né, Guga? Com certeza. Então, vocês ficam agora com a Tayana e com o Tribuna Virtual. O Jornal da Rede Alesp fica por aqui. Nós voltamos amanhã, no mesmo horário. Assista agora o Tribuna Virtual.